Élder Medeiros, a.k.a. Elfimed. Eu acho que é assim que se diz. É isso, Helder. Tá está certo, está certo. Tá certo. Bem-vindo, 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 bem-vindo. Obrigado, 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 obrigado. Está a acontecer <laughs> é em direto dos Açores. Estás a gastar a net toda dos Açores neste momento. Nesse momento eu direcionei todos os servidores que nós temos no lado oeste da ilha só para isso. Ou seja, então, o, pessoal, o pessoal daquele lado da ilha neste momento não consegue ir ao Facebook por causa de mim. Exatamente porque toda a net metade da net <risos> <risos> Elda, seja, obrigado é o... por teres aceitado aqui o convite OK obrigado de, obrigado pelo convite eu eu sigo o teu trabalho sei o que tu fazes acho que tu és um, um gajo com com muita piada e sei Pouquíssima coisa a ti, uma vez Sim. tu convidaste-me para participar num, num sketch teu, num dos teus vídeos. É verdade, é verdade. E eu fiz com todo o gosto, porque admiro o teu trabalho, é. mas de resto sei pouquíssima coisa tua. A, a mais recente notícia que tive uh, de ti é que lançaste agora um livro. Não sabia que também eras autor de livros, não sei se te consideras escritor. Uh, já vamos falar sobre isso? A... Diz-me? Aspirante a escritor. Ok, aspirante. Mas antes de mais, Helder, <laughs> e uh, satisfaz a minha curiosidade, Sim. Quem, é, quem és tu? O que é que tu fazes? Para além de teres um canal chamado Elfimed na, no YouTube, já com uma data de subscritos, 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 subscritores... Subscritores? Subscritores? É que eu tenho os fones... É sempre a desculpa quando me engasgo. Eu tenho os fones e ouço-me com um delay. Ah, uh... me um, um, a pronúncia. <laughs> com, tenho, com, quantos com, subscritores? Quando... É... Bem, agora, agora assim de repente não sei, porque não eu não confesso que não sigo isso muito atentamente. Hum. Mas tenho cerca de 30 e tal mil, 30 e poucos mil. É muita gente. Muita gente a seguir o, o, os teus vídeos. Tu lanças vídeos com regularidade? Uh, houve uma altura que eu lançava de duas em duas semanas. Uh, mas depois passei a lançar mais ou menos de três em três e de quatro em quatro. Hum. Uh, não não, não por, por não ter inspiração nem nada do género, mas pelo simples motivo de que. Uh, os substitutos não, não davam vazão aos vídeos que, que ele lançava para o ar okay. um, e os vídeos precisam de um determinado tempo no Achas ar Achas que um mês é o tempo suficiente para o, o vídeo amadurecer e estar ali é, e toda e, a e gente... E... E passar de, boca, de... E passar de boca em boca, porque depois não me servia de nada ter imenso trabalho a fazer um vídeo, ter 30 mil subscritores e depois ter 5 mil visualizações, uhum. assim deixa se ali aquele período ao tempo de amadurecer, de passar e depois põe depois um novo no ar. Ok, mas de volta à minha curiosidade. Exatamente. O que é, o que, é que tu fazes na vida? Quem tu és, Helder? Descreve-me é, lá. A, a, a a sua, a <laughs> sou uma pessoa extremamente comum e, e, e aborrecida até. Tenho o meu emprego normal das 9 às 6, como toda a gente. Depois, que quando é? saio do eu faço gestão de projetos de tecnologia. Trabalho na Direção Regional de Ciência e de Tecnologia. Depois, quando saio, vou fazer as compras, como toda a gente: comprar cebulas e batatas e coisas assim. E depois, basicamente, é isso. E depois, nos tempos livres, naqueles minutos livres que tenho, vou fazendo os meus vídeos. Uh, e também faço, faço teatro faço, faço comédia Toco, faço uma série de coisas Não, tu és um gajo com muito talento Também para a música, já, já ouvi também Alguns sons teus Não. E aí, a, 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 a ideia que eu tenho É que se tu, e corrijo-me se estou enganado uhum. Se calhar é, estou muito enganado mas se tu tivesses nascido aqui em, no continente, ia dizer em Portugal, disparado! Sim! Uh, <laughs> e a, que... a ver isso. Mas tu sabes que não é por maldade, não é? Essa é, essa é, é, é. é, é. Mas se tivesses nascido aqui no continente, uh, muito provavelmente uh, tu terias uh, abraçado uh, a, a tua vertente uh, artística e, e se calhar hoje serias, uh, não sei. Uh, um ator, um, um rei, assim, um porque eu, eu vejo-te com um talento imenso, pá, e, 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 tu, e tu estás circunscrito aí à tua ilha, ok, a NET permite uh, sim, mostrar traço do talento ao, ao mundo, mas não sentes que é uma condi... ficaste muito condicionado pelo facto de seres insular? A NET, uh, isso, isso sem dúvida, a NET, a net uh, é uma coisa fantástica, nós vivemos tempos maravilhosos uh, e um só através da internet consegue ser global. Mas, mas a presença física é sempre essencial, quer vamos, quer, quer não. Uh, não só o nível de contatos, não só o nível de, de agarrar oportunidades que possam aparecer. Uh, e o facto de estar aqui, uh, limitado geograficamente, obviamente que me limita bastante. Uh, por um lado, isto é a verdade, mas por outro lado, também é a verdade que, e especialmente nos dias de hoje, não deixa de ser uma opção minha. Que eu podia então. perfeitamente pegar nas malas e tentar a minha sorte em Lisboa. Como que tu fazes isso, Helder? Uh, porque. Apesar da resposta francesa. Tens para ser medinho, estranha, tens medinho. Não, mas é verdade, é verdade. Porque se eu tivesse umidade, se eu fosse um mais jovem, assim, nos vinte nos nos e poucos, não tivesse nada. Uh, que, me, que me agarrasse uh, e tivesse uh, o reconhecimento que tenho hoje acho, acredito, acredito que partia por aí fora e tentava a minha sorte uh, eu para mim é mais complicado porque eu tenho um emprego tenho, tenho uma casa, tenho uma vida estável tenho família uh, não, não posso propriamente despedir e pegar nas malas e ir para Lisboa tentar ser tour. Uh, eu tô, acho que estou naquela idade e naquela fase da minha vida que dar um passo desse implicaria dar um passo alguma coisa segura, alguma coisa que eu tivesse a certeza que, que valesse a pena arriscar mas olha, mas não vale a pena isto agora é uma, uma pergunta profunda mas não vale a pena arriscar a tua felicidade Hélder, tu não, não, não ficavas muito mais completo e, e, e feliz se, se existisse o emprego chato que tens e fizesse aquilo que realmente gostas de fazer e que e, e tens um talento extraordinário porque tu fazes tudo sozinho, tu escreves aqui o não é preciso ser-se uh, estar-se muito atento para perceber que aquilo é a obra de um é um man show. Tu certo. fazes certo. a edição, fazes o texto, gravas, convidas lá os teus amigos uh, a participarem e, uhum. e, e fazes sketches com muito mais piada do que muitos sketches que aparecem na televisão e custam muito dinheiro e que têm muitos atores. Uh, e isso é que eu acho, estás a ver, que é um grande desperdício. Uhum. Tu merecias mais <laughs> destaque, meu. Ah, pois é, pois é, mas é, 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 daquela resposta típica do encolher do, dos ombros. <laughs> é, mas eu acho que aqui tu tens uma uh, uh, te, tens uma tens responsabilidade. Está é, mesmo nas tuas mãos. Uh, Para falar é fácil. Sim, sim, é uma opção, sim. sim. Uh, tramada para a família para a família. É isso, é isso, que eu dizer. É que depois esse tipo de decisões não, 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 não posso ponderar, não posso pôr, na balança só a minha velocidade, não é? Esse tipo de decisões implica a velocidade de muitas outras pessoas e, e, é, e é complicado. É que, como eu disse, se houvesse a assim ser um projeto concreto, alguma coisa que, imagina, um canal qualquer que me dissesse: olha, vamos, vamos tentar, pode não dar certo, mas toma aqui esse projeto e é teu. Uh, aí, aí valeria a pena, mas agora pegar nas malas e ir para uma pensão em Lisboa e tentar a minha é. sorte já é mais complicado. Eu não sei porque é que fazes questão de ir para uma pensão, não sei o que é que estás a pensar fazer aqui para além de, de trabalhar na televisão, mas Exato. devo dizer uma coisa, Helder: se depender de mim, e o meu poder é muito limitado. Mas pronto, mas pode acontecer. Eu, eu vou te arrastar, mano. Tu tens de fazer qualquer coisa na televisão. Se bem que a televisão, hoje em dia. É. Olha para mim, eu não estou Sim. agora na televisão, estou agora é. na net. Tu achas, claro, eu, acho, claro. eu acho que tu estás na plataforma certa e é a plataforma que cresce dia após dia, que é a internet, uh, e, e, e felizmente uh, há muita gente que já reconhece o teu talento e eu estou a contribuir de alguma forma também para que haja mais gente a conhecer o teu trabalho. Claro. Mas eu acredito que, uh, ao contrário do que eu, tudo aquilo que eu disse. Uh, se calhar não vais precisar da televisão uh, e se calhar pois. daqui a poucos anos uh, uh, a net vai ser suficiente para tu uh, poderes dar a conhecer todo o teu talento e, e quem sabe ganhares dinheiro com isso. Já ganhas dinheiro com aquilo que fazes? Uh, tenho, tenho alguns patrocentes uh, que, me, que me apoiam nos vídeos. Uh, atualmente agora não tenho, uh, mas tive até há pouco tempo patrocentes. Hum, e, e penso que é importante, e penso que cada vez mais as empresas, as entidades, começam a abrir cada vez mais os olhos para, para o potencial que tem a internet. Hum, acho acho que, que, é, que é uma plataforma excelente de, de, de promoção e de publicidade, e acho que, como tu dizes, é um desperdício não prever tá, esse meio. Uh, para, para, para as empresas aproveitarem e divulgarem lá o, os, os seus produtos e lá tudo o que têm para divulgar, Não, pá, e a net é o que eu costumo dizer ao pessoal, por exemplo, agora nós temos 500 pessoas a verem direto uhum. uh, e depois isso vai ficar na net, no YouTube, para as pois. pessoas poderão, poderão ver a seguir, mas estas 500 pessoas que estão a ver, uhum. uh, ok, são só 500, só, mas são 500 pessoas que estão se calhar Des... a, dois palmos, a dois palmos do ecrã, seja claro. do, do iPad ou do, do monitor do PC claro. e estão a ver isto com muita atenção e, e, e ao contrário, por exemplo, da televisão que está ligada e muitas vezes está lá só uh, uh, dois, três metros e nós ouvimos e não prestamos muita atenção estas 500 pessoas escolheram-nos ver neste momento, certo, uh, certo. hoje são 500 se calhar daqui a um mês são mil ou não, eu não uhum. me preocupo muito com isso, sinceramente mas, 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 vai a, mas é, é um tipo de atenção, é um tipo de público completamente diferente. E, é, e, o, é... fato, e o fator emotivo é, é importante, que é, como dizes: já as pessoas estão a ver porque querem, não estão a ver porque estão a fazer zapping. Yeah. E, yeah. E, yeah. e a partir do momento que veem porque querem, é porque respeitam a opinião da, da, da pessoa que estão a ver, eu, pelo menos acham no, um, uma espécie de modelo a seguir, pelo menos. Eu, eu, não, eu não quero pensar nisso eu não quero pensar que sou um modelo a seguir. Mas é perigoso, uh, tu, é sentes, tu sentes que és um modelo a seguir uh, por exemplo tu, tu, tu na tua ilha e nos Açores tu, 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 e agora sem hipocrisias tu és uma star, não é? a malta conhece-te aí eu sou um star, sou star, star. mas por exemplo eu vi uma entrevista que fizeste a propósito do livro já vamos falar dele foste sim, sim, sim. A, um, a, um, a um noticiário aí uh, nos Açores, não sei qual era uhum. o canal RTP Açores RTP Açores, sim e a, e a jornalista era a tua fã A, a, a Pivô Ah, sim, sim, sim é? Exato. Ali sim. É a assumir que, que via os teus vídeos e tal Eu, eu presumo que tu uh, uh, és uh, Desfrutas de algum de, de, um, de um estatuto bem fixe aí não é Servem de primeiro Melhor <laughs> É, é passar à, à frente nas filhas das discotecas uau! Oh, wow. e, e se há gajo que vai em discotecas és tu, não é? <laughs> exato, exato. Exatamente, exatamente. É de uma para estar agora aqui. Esse, uh, a o É sido uma discoteca para estar ah, agora sim, aqui sim. contigo. sim, sim E é discotecas... assim que vais vestido? Essa é, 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 é a roupa que se usa aí nos outros lugares para ir à discoteca? Não é? É que não. Uh, as discotecas é. que abrem, abrem das seis e meia às sete, portanto não... Ok. <laughs> não, uh, discotecas mas... também conhecidas como tascas, não é? é o... <risos> exato, exato. <risos> é uh, ser reconhecido uh, agora como tu dizes modéstia à parte uh, ser reconhecido uh, na rua ser abordado bastantes vezes as pessoas pedem para tirar fotografias uh, não me considero nem de perto nem de longe minimamente uma estrela nada disso até porque nem sequer vivo disso não, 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 não acho que tenha esse tipo de estatuto mas, uh, mas sim mas ser reconhecido e, e ser seguido e, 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 pá, e sem, mais uma vez, sem hipocrisias nenhumas, isso é fixe. Sentires esse, esse reconhecimento, para além dos subscritores, estás uh, milhares pelo país, pelo mundo inteiro, uh, sentires-te reconhecido aí na, na tua zona, dá sempre um alento, não é? Para tu continuares a fazer as tuas cenas. Vamos falar do teu do livro, ok? Vamos. Eu não sei que livro é esse. Uh, ou seja, não sei se isto é para rir se é uma coisa séria se... <laughs> elemento pa, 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 alfa a <laughs> origem fala-me disso, essa é a tua cara de promoção <laughs> fala-me disso, fala disso, fala disso este livro é o, é o meu segundo romance policial uh, já para afastar algumas pessoas, não tem desenhos é só letras ah. <laughs> pronto, metade, metade do pessoal já foi embora pronto, já uh, tá. <laughs> Estragaste é, esta emissão, Elden. Exato, exato, exato. É o meu, é o que eu estava a dizer, é o meu segundo romance policial. E é, é, é um o enredo, a história em si é, anda à volta de uma conspiração é, ao nível das mais altas entidades mundiais, cujo principal objetivo é esconder um segredo que se fosse revelado seria capaz de, de mexer com os alicerces da própria sociedade, mexeria, mexeria com os alicerces da religião, mexeria com os alicerces da, da, da ciência e de, da própria percepção que a humanidade tem de si. E esse segredo é precisamente a origem da vida como a conhecemos. Como é que tudo começou, como é que, qual, qual é que foi aquele toque inicial, aquele clique, aquela faísca, como é que de um momento o nosso planeta era completamente vazio, uma rocha cheia de vulcões e, e logo a seguir era o lar de milhões de formas de vida? Isso como é que começou? Foi Deus? Foi ciência? Foi, foi sorte? E pronto, e o e, enredo anda à volta disso, dessa conspiração dos vários enigmas que se vai uh, uh, decifrando até chegar à, à, grande, à grande resposta. Ok, uh, isso, isso, é um, isso, isso é muito cinematográfico, <laughs> assim, mesmo, Isso é, é assim. um bocadinho tipo o Código da Vinci, uh, não é? Nessa onda do, do, do Brown, não é? Uh, o, o, o género literário sem, a história em é assim, si não, não tem nada a ver, mas o sim, género sim. literário sem, é, é esse tipo de. de, de, de aventura. Ou de é, narrativa, é. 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 um exato, mistério, exato. um segredo que. Uh, pá, mais uma vez Tu só podes ser um gajo muito interessante, man Para além de talentoso e és, és um gajo inteligente, pá E, e ao ponto de... Tu escreves romances, man Exato E és um gajo que pouca gente conhece ainda E o e, irrita me isso uh, Acho que tu merecias, mais uma vez o Maior destaque uh, Olha, fala-me de... de, de de projetos que tu tenhas para além disso ou não, não pensas crescer mais? Vais continuar a fazer vídeos com regularidade mensal? Vais continuar a escrever livros com a regularidade possível? Uhum. Uh, tens, ou tens um outro projeto maior, sei lá, de fazer uma série, de fazer um filme? O meu, o meu, a minha, o meu sonho, obviamente, era crescer uh, a marca Alfimad, crescer o nome, crescer a influência e isso tudo. Uh, o ideal para mim penso qualquer pessoa que, que, que faz que tem um passatempo uh, tem aquele sonho de viver do passatempo não é o, uma pessoa tem um passatempo que faz aquilo que eu gosto o uhum. ideal era, era viver fazendo daquilo que se gosta uh, oi meu microfone de volta uh, mas uh, nesse nesse momento os meus os meus planos ao nível de, de, de Passa tempos, digamos, a é mesmo continuar a fazer os vídeos, continuar a, a escrever. Uh, ah, e como eu estava a dizer, o ideal então era partir para, para outro tipo de plataformas, para outro tipo de, de reconhecimento, eventualmente uma, gostava de ter uma série uh, na televisão, num sítio com outro tipo de, de visibilidade, uh, tipo sitcom, uh, aquele humor tipo mais British. Uh, Sim, uh, aquele, aquele é, low, low acting como tu fazes e muito, e exato, um muito exato. natural. E tu fazes isso brilhantemente. Nunca tiveste nenhuma formação de ator? Foi uma coisa que surgiu naturalmente e que tu achas que ah. é uma, uma vocação natural em ti? Ou tiveste alguma formação? A minha. Não, não tenho formação nenhuma. Um, a, minha, a minha formação surgiu do. Da necessidade que eu tive, ao nível dos vídeos, da necessidade que eu tive de interpretar. interpretar é, é como interpretar os os meus, é, os é, é dos fundos, é dos fundos. É <laughs> de, de eu uh, interpretar as minhas próprias personagens nos vídeos, porque depois dificilmente encontrava uh, pessoal que conseguisse dizer as frases naquele tom exato que eu tinha imaginado. Uhum. Uh, pronto, antes disso tenho, tenho bastante experiência do palco uh, faço parte de um grupo de comédia Os Tonalhos uh, que foram a minha grande escola uh, ao nível de, de, de representação uh, ao vivo e no palco uh, mas uh, formação profissional mesmo uh, formação a série de, de ator não tenho uhum. e, e, e formação uhum. a nível digamos mais técnico do audiovisual Presumo que também não, não tenhas, porque tu tens ali um, um dedo, uh, acho que é tá, mais sensibilidade do muito que sen do exatamente. Que tens, tens muita sensibilidade em fazer a edição, uh, porque ambos sabemos uh, a importância que, que tem. Uh, a coisa tem que ter graça quando se faz, no, no, no bruto. Mas depois é na edição que a que, que é comédia se faz. Os tempos, uh, <laughs> e ainda a semana passada tive o NURB. Uhum. Bruno, como, como convidado, ele não faz coisas tão uh, elaboradas como tu, mas há também ali um dedo pá, de, de uma sensibilidade na edição e tu tens, faz as coisas ainda mais complicadas, aproveitas os sons que o. Uh, que, que, que o... Tu usas que edição? Que, que, que programa de edição? Eu comecei, eu comecei com o movimento. Com... Com o iMovie? O iMovie, exato, tu usas os sim. sons do iMovie. Exato, exato. Mas agora trabalho com o Final Cut. Agora Final não, Cut. agora há algum tempo já trabalho com o Final Cut. Sim, e usas os sons uh, de, de, de livros de direitos. Do, do, do portanto, iLife, sim. Exatamente, sim. E, e, e aquilo funciona. Não é preciso gastar dinheiro a não, comprar não. músicas extraordinárias ou de efeitos especiais. Uma edição simples, com a música certa pá, e muita criatividade. E está é. feito, e tens ali uh, vídeos extraordinários, muito engraçados. Tu usas muito bem uh, o facto de seres açoriano, teres um sotaque extraordinário, é, é algo sim. que te distingue, e há uma armadura que eu uso com, com orgulho, não, <laughs> e, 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 e repara, e tu não tens medo pensa... nenhum, não tens problema nenhum, isto é a regra número um do humor: não ter medo sim, do sim. ridículo, não ter medo de parecer ridículo, nada, uh, nada. e isso é algo que tu assumes. Uh, uh, pá, com uma tranquilidade uh, extraordinária, porque uh, ainda há pessoal que fica muito afetado. com os sotaque dos Açores, mas a questão aqui é que eu não gozo com os sotaque dos Açores. Pois tu brincas, uh, eu brinco é com ele uh, e uso e, e, um, e adopto orgulhosamente como sendo o meu, uh, o meu sotaque. Uh, acho que agora as brincadeiras têm que ser feitas com bom gosto, acima de tudo, claro. de bom gosto. Uh, sensibilidade uh, e, se, e se eu tiver a certeza que estou a fazer a brincadeira assim qualquer pessoa que se ofenda pronto, acho, o problema já é dela, de não é? Claro, claro, e há sempre há sempre gente que gosta de sentir, tem necessidade de se sentir perseguida e arranja sempre forma de se ofender ah. Olha Hélder, muito obrigado pela nossa conversa uh, eu, já sabes tens aqui um fã uh, o, que, o que depender de mim Uh, uh, tu vais ser mais reconhecido e um dia terás uh, uh, pá, mais, mais gente a conhecer-te. Uh, posso e ficar sabe, a dormir numa pensão e tudo. <laughs> se quiseres, eu faço, eu faço já essa pesquisa. Vou já. Exato. Vou, vou Não sei se queres ir para Lisboa, se queres ir Mas... para a Margem Sul. Se dás -te bem com os ares de Zimbra, tenho aqui espaço na, na minha, no meu sótão. Podes ficar claro. aqui no cantinho. Está bem, uma eu levo é um saco com calma e. Ok. E, e manteiga de amendoim e está feito. E está feito, e está feito. Com a manteiga de amendoim, tu, tu <laughs> consegues sobreviver semanas da manteiga de amendoim? Consegues? Já consegui, já consegui dois, dois meses e quatro dias só a manteiga de amendoim. <laughs> Altamente nutritivo. <laughs> Exato. E, pessoal, subscrevam o canal do Helder, do Elfimed, é só pesquisar no YouTube, vale a pena, vejam os vídeos dele. E nós vamos nos encontrar aí, certamente. E quando eu for aos Açores, pá, quanto que me recebas aí? Ah, eu, tenho, okay. eu tenho um sótão, mas só também a é grande. Se precisares, <laughs> ok. Eu levo também aí manteiga de amendoim, tá bem? Não, deixa, de, provas a nossa manteiga de amendoim cá dos Açores, é muito tá. mais intuitiva. <risos> <risos> tá combinado, Helder. Grande abraço, meu receber. Tá obrigado, obrigado por, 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 pela promoção. Obrigado. Ora, é essa mesmo. Tchau, tchau. e pá, estou não? Ok. Elder Medeiros, aka Alfimed no YouTube, milhares de subscritores, e espero que tenha cada vez mais, porque é um gajo com muito talento, culto, inteligente, boa onda, é criativo e, e é engraçado. Vale a pena conhecê-lo, a sério.